Estamos aqui em Valdebebas e vamos jogar quem é quem. Bora. Aí começa aí. Então pega o... Eu pergunto? Tá de óculos? Não. Não. O quê? Vai você até acertar ou vou cada um perguntar um? Ah, eu não sei. Cada um pergunta não um, pergunta não? Ah, sim, sim. Tá com... Tá de terno? Não. Tá de boné? Não. Tá de boné? Não. Ué, é difícil demais. É, mano. As perguntas, né? Putz. Chegou essa temporada? Não. Não. Isso quer perguntar também. Já vai um monte. Já vai aqui. Aqui, aqui. Chegou essa temporada? Chegou. Ai, clareou aí. Calma aí. Tá de terno? Tá. Tá. Zagueiro? Não. Muito difícil. Atacante? Não. Ponta? Não. Zagueiro? Puta que... É goleiro? É. Ariola. Afonso. Você não conseguiu adivinhar ainda? Não. E aí eu vou até adivinhar. Ele ganhou. Ganador. Sim. Era o Luca. Ah, mas o meu sobrou o Luca, o... Sobrou todo mundo de terno? Ah, de terno. Por isso eu tirei logo de terno e de boné. Ah, mano, você gostei. Pô, joguinho maneiro, hein? Da hora, mano.